Meu nome é Dirceu de Castro e a gente hoje vai tratar de um vinho que eu tenho certeza tu aí tem preconceito. É do vinho rosé. E nós precisamos acabar com esse preconceito. Nós que bebemos vinhos, nós que gostamos de vinho, a gente sempre tem a ideia de que o rosé não é vinho bom. E eu, nas minhas andanças aí toda a minha vida e em loja, o conceito que me traziam do vinho rosé, muitas vezes eu ouvi aquela besteira de dizer assim, ó, rosé é a mistura de branco com tinto. Muitas vezes eu tive que ouvir isso. E muitas vezes eu tive que explicar para essa pessoa que rosé não é uma mistura de vinho branco com tinto. Que a gente consegue grandes rosé. No Brasil se produz ótimos rosé. A França é famosa pelos seus rosé. O rosé é um vinho tinto que foi feita a fermentação rápida, por isso ele tem uma cor rosa. O vinho rosé tem várias uvas que você pode saborear. Tem Malbec e rosé, para dar um exemplo, que são excelentes vinhos. E o rosé no verão, ele tem essa capacidade de ser um vinho mais leve. Ele não é tão encorpado como o vinho tinto, e ele não é aquele branco também que está sem cor, porque as pessoas gostam às vezes de ver cor no vinho. E o rosé é um vinho perfeito para o verão, geladinho, na temperatura ideal, puxa ele para 8 graus, 10 graus, excelente, pode comer com carne, pode comer com peixe, pode beber em qualquer situação, no churrasco, cai sempre bem. Vou acabar com essa história que o rosé não é vinho. Rosé é vinho, sim, e tem grandes vinhos rosé. O verão está aí, é uma ótima dica, com carne, com peixe, um happy hour, toma vinho rosé. Tu vai mudar o conceito sobre esse vinho, pode ter certeza. A gente se vê no outro vídeo.